Tony Desk. Nunca nada nem ninguém. Isto é mais que um sonho, é uma realidade. Mais que a escrita, é a verdade que nela se deposita. É a mensagem, é a liberdade. Nunca nada nem ninguém. Tony Desk. Atrás do sonho sigo. Tudo o que eu preciso. Há quem? Budanga. No tem que vive. A vitória será certa. Tony Desk.